Chegou o Vitor. Vitor, rapaz, o coração aqui tá acelerado, feliz demais. Pra mim, a melhor que o Bruno chegou. Tô muito ansioso aqui, de verdade mesmo. Tô doido pra subir no palco, dar um showzaço aqui em Caruaru pela primeira vez. E eu espero que seja a primeira de muitas, em nome de Jesus. Ô Vitor, você é considerado o rei do piseiro. Como é que é carregar esse indumentário sendo tão jovem assim? É uma responsabilidade muito grande, porque hoje a gente sabe que existe vários artistas de piseiro, um Zé Vaqueiro, uma Mari Fernandes, um João Gomes. É uma responsabilidade muito grande, mas eu fico muito feliz. Isso foi um dos meus fãs que me deram esse título e eu fico feliz demais em carregar isso. Vitor, apesar de ser considerado rei do piseiro, você começou em outro gênero, o arrocha. Se for verdade, como foi que houve essa migração? Verdade, eu comecei no gênero arrocha, né, e tem um artista que eu me inspiro muito, é meu, do Silvano Santos. E essa mudança houve quando eu recebi a música Bebe Bem Procurar, inventei ali gravar um vídeo em casa mesmo, aquele negócio bem orgânico. Soltei nas minhas redes sociais e foi aí onde eu vi essa mudança, do arrocha pro piseiro. Lá fora tem muita gente, inclusive, acho que a expectativa de fechar os portões. O que, que o público deve esperar desse show? Tô feliz, né, saber que a expectativa é de fechar os portões. O João Gomes passou ontem por aqui, que é um artista também do nosso escritório, Top Events, da Toy Toys. E o que a galera pode esperar é muita música boa, músicas minhas que estão na boca do povo e sem palavras para tudo isso. Então, Vitor, é o maior e melhor do mundo, de fato, sem contestável. E para ti, subir a esse palco aí, comandar essa massa todinha, como falou a colega aqui, pode todo ter. Isso traz um pouquinho aquele frio na barriga ou tá de boa? Não, tá de boa não, tô com frio na barriga, até porque é a primeira vez. Eu sempre ouvi falar muito, muito, muito mesmo do Sr. João Caruaru. Eu nunca imaginei estar nesse palco, mas graças a Deus, Deus presenteou. Eu queria que agradecer ao prefeito de Caruaru por trazer aqui. E tô sentindo frio na barriga. Ô, Vitor, você tá acostumado, o Petrolina também é um São João bem forte aqui no estado. Porém, Caruaru tem um plus, tem algo a mais. Caruaru realmente, para muita gente, é o Maracanã. Você toca aqui no Pátio do Forró, é o Maracanã. Tem essa sensação hoje de você estar precisando realmente de um palco histórico? Tem, claro que tem. No meu ponto de vista, tenho certeza absoluta que não fizer um palco desse nível, desse tamanho. O maior palco que eu já fiz em minha vida hoje é o Vixe, que é um projeto nosso. Estamos levando para o Brasil inteiro, mas estou feliz demais. Obrigada. Tem tudo para falar que não quero, a casa, todas as nossas músicas de sucesso, Roxinho. Saudade e Solidão, que é uma música que eu lancei tem pouco tempo, mas está na boca da galera. Vou te esquecer, eu não quero mais pensar em amar você. Isso é Vitor Fernandes. Aí, coletiva com o Vitor Fernandes, blog do Sérgio Salles, cobertura São João 2022.